Olá, gente, olá, amigos do nosso canal do YouTube. Rapaz, estou aqui mais uma vez com meu amigo conterrâneo, secretário de obra, Roseni Assen. Roseni, que está fazendo um excelente trabalho, grande é o desafio, né, Roseni? Mas fala um pouco como é que está aí esses serviços aí, né, de iluminação pública, né, também das pavimentações, recuperações de nossa cidade, a nossa querida Tarauacá. Bom dia a vós, bom dia a todos que nos assistem. Para mim é uma grande satisfação estar mais uma vez, né, conversando com você, meu conterrâneo. Voz, a questão da pavimentação de rua da nossa cidade, nós iniciamos, demos um pontapé inicial, trabalhando com a parte de terraplanagem, recapeamento com a asfáltica, né? Em parceria com o governo do estado, estamos usinando aqui em Feijó, trazendo para Tarauacá. É um grande desafio, mas nós já demos um pontapé inicial, Tarauacá merece, o povo merece, e a parte da iluminação pública, nós iniciamos aí o trabalho através de uma emenda do deputado Jesus para que a gente pudesse implantar, né, em toda a cidade a iluminação de LED. Graças a Deus tem dado certo, a população tem recebido isso com muita alegria, com muito carinho, a cidade muito bonita, iluminada. Mas, só te cortando aqui, eu diria que eu saí de noite, né, eu não estava muito acostumado. E eu pensei que estava amanhecendo o dia, aí eu comecei a olhar ali no centro, tudo claro, eu olhei de noite, às 8 horas, mas ficou realmente muito claro nessa cidade, ficou, lindo. Carlos, assim, eu também andava de carro e aí eu liguei o farol do carro para ver o que tinha alguma diferença. Mas não tem diferença nenhuma, né? Liguei o farol e tal. E aí se você confundir, acaba deixando o farol desligado mesmo, porque você não percebe. Então a população tem recebido com muito carinho, com muita alegria. A parte da questão da pavimentação de vias, nós iremos fazer com asfalto onde der. Onde não der, nós iremos fazer com tijolos. Mas a população que ainda reivindica o seu direito, que é um direito, nós iremos devolver o direito da população, o direito de vir, trabalhando a parte da drenagem, trabalhando a parte de pavimentação de vias. Tenham paciência, nós iremos chegar em todos os bairros da nossa cidade, se Deus quiser, com a ajuda de Deus, né? E a determinação de toda a equipe da prefeitura, nosso prefeito Maria Lucimera, nosso deputado Jesus, e o nosso governo do estado, que tem um parceiro grande nosso, que tem nos ajudado muito. É isso aí, a gente tem visto também que o material é de qualidade, né? A gente tem que o material asfáltico é realmente um material de qualidade que só quem ganha a cidade, né? Porque você faz um serviço hoje e no ano que vem não precisa mais reformar o prefeito. Exatamente, Carlos. Nós temos um material de qualidade, que é o chamado CBUQ, que ele é muito melhor do que o asfalto comum que a gente conhece. Ele é feito, produzido com os três tipos de brita, que é o pó, pode brita, brita 0, brita 1 e também com areia. Né? Vira pedra mesmo, né? Vira pedra, né? E o segredo da via é você trabalhar a parte de drenagem para que não possa estar dando infiltração, criando o famoso borrachudo nas vias, né? E trabalhar essa parte, trabalhar muito bem a parte da terraplanagem para que não possa dar borrachudo nas vias. Isso nós temos feito com muito cuidado, né? Se Deus quiser vai dar tudo certo. E a população, quem ganha é a nossa população, porque são nossos municípios, nossas pessoas que são usuários desse bem. Né? É isso aí, é o trabalho que fica, né? É o trabalho que fica. Já quero te agradecer aí, né? Por estar gravando esse vídeo rapidinho aí, porque o leitor gosta de vídeo rápido, né? Com certeza. De assistir vídeo muito comprido. Um abraço, gente! Um abraço, muito obrigado.